Uma discussão durante o almoço em família terminou com um jovem de 23 anos preso em Ipatinga neste domingo. Eu vou te contar. O rapaz, ele agrediu a irmã de 34 e deu uma mordida na mãe de 74. O quê? Aí tá brigando com a irmã, a mãe foi separar, né? Ele mordeu a mãe, que tentou separar a briga entre os familiares, né? Quem vai contar esse caso pra gente é o repórter Marcos Lessa. Deixa eu chamar o Marcos aqui. Ô Marcos, almoço em família normalmente é bom, rapaz. É coisa boa, mas aí deu confusão, né? Pois é, Nico, almoço em família. O almoço já é um momento sagrado, né? Mas não foi para essa família de Ipatinga. Pois é, essa mulher, né, de 34 anos, que é a irmã desse jovem de 23, contou para os policiais militares que todos estavam ali na mesa, né, almoçando, quando, de repente, esse jovem de 23 anos, que é irmão dela, começou a xingá-la. E ela, para se defender, ela pegou um pedaço de madeira, né? Esse jovem ainda teria jogado pedras contra ela. A mãe, de 74 anos, né, uma idosa, tentou apaziguar ali aquela situação entre os irmãos. Foi nesse momento que o jovem de 23 anos mordeu o dedo da mãe. Então, a polícia militar conduziu esse jovem para a delegacia. Ele foi preso em flagrante. Mas antes disso, todos foram para a UPA, né, para a unidade de pronto atendimento aqui em Ipatinga, é onde foram receberam um atendimento. E, Nico, essa família daqui do município de Ipatinga disse, né, que constantemente esse jovem, ele é uma pessoa assim, que demonstra agressão contra a família, porque segundo essa idosa de 74 anos, todas as vezes que ele é levado para a delegacia, ele volta agressivo. Então, por isso que ela tinha medo, tinha receio de fazer denúncias contra esse jovem, esse filho de 23 anos. E é nesse momento que não se pode ter medo, né? Tem que denunciar mesmo, porque senão as agressões, elas constantemente vão acontecendo, e por isso é necessário, sim, fazer a denúncia contra os idosos, né? Confusão de família. Morder a mãe? Aí não dá pra mim não, Marcos. Arruma outra coisa pra você falar aqui, meu filho. Eu não aguento não. Segunda-feira, olha o coração do vovô aqui, pira. Ainda mais que eu não vi minha mãe esse fim de semana. Hein, Lamonier? Mordeu o braço da mãe? Deus é mais.